O astronauta Yang Liwei, vice-diretor do programa espacial, fez o anúncio em um congresso da Associação de Exploradores do Espaço em Pequim. Liwei se converteu em 2003 no primeiro chinês a ser enviado ao espaço. Esta é a primeira vez que a China recebe o encontro anual da associação, que reuniu 100 astronautas de 18 países. Pequim vê seu programa na área como um dos símbolos da ascensão da China entre as potências mundiais acreditamos que o homem vai seguir realizando atividades na lua e no espaço o desenvolvimento de pesquisa e tecnologia nessa área ainda vai muito mais longe o programa espacial chinês também prevê instalar uma estação permanente em órbita até 2022 para no futuro enviar um homem à lua